O que foi? Canta a Vitória. Cachete. Ai, ai, ai. É meu. Que nota, né? Ai. Tá doidona? Tá doidona, é? É. Go. Amém! Ah, nossa, é... Acho que é esse daqui, ó. Deve ser cebola. Tigo, é titi, hein? É titi. Tigo. Não é titi, né? Ai, mãe, não. E aí? Esse aqui é do quê? Ah, qual que eu peguei mesmo? Agora é tiki. Que delícia! E a pessoa está de regime. Olha isso. Abacate, cebola, que mais que vem aqui? Tomate, se molhará do que mesmo? Queijo, né? É. O que aconteceu? Foi coroada duas vezes. Ó, pega a mão dela, pega a mão dela. Ups. É. Dá a mão. Pega ela com a mãozinha. Oi, bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu estou morrendo de vergonha porque tem um brasileiro ali, ó, bem na frente. Olá, bom dia. Bom dia. Gente, desculpa essa minha falta que eu estou, assim, sem ter os vídeos no canal. É que essa bebezinha gostosinha aqui passou muito, muito mal com a virose que ela pegou. Ela pegou uma virose chamada Echoen e ela ficou muito, muito mal. Hoje que ela tá bem melhorzinha, assim, mas... Então, hoje a gente vai dar uma saidinha, porque todo esse tempo a gente ficou dentro de casa e como ela tava com uma virose, então não pude sair com ela, né? E também nem teve como, gente. Só fiquei o pozinho da rabiola. E vamos dar uma passeada, vamos comprar algumas coisinhas pro final de ano e eu vou levar vocês, tá bom? Então vamos lá com a gente. Tchau! Bye! Bye! Ela sara dessa virose e ela me pega agora uma gripinha. Posso? Ela tá pegando tudo pelo ar, tudo. Tudo que passa, ela quer pegar pelo ar. E o Jun e o meu esposo estão lá dentro do... E o Giovanni estão lá dentro do Combine, da conveniência. E eles estão lá comprando um cafezinho, uma aguinha, que a gente vai um pouquinho longe hoje. Aí eu vou pôr essa criaturinha na cadeirinha e já volto, tá? Vai, princesa. Chegamos aqui no IKEA. Eles estão ali naquela parte ali atrás. E vamos ver o que, que tem de legal aqui. A Vivi tá anotando os dela. Olha aqui, ó. Eu já anotei um. Vamos ver. Tem um monociclo.
Vitória. Ai, que bonitinho esse cartinho. Esse não. Aqui é o cachorrinho. Cachorrinho? Eu quero comer alguma coisa. Então vamos. Vem? Vai. Vai. Então. Olha o tamanho das filas. Agora estamos aqui, vamos comer um pouquinho. Eles estão ali na fila para pegar. Olha lá. E vamos andar mais um pouco. Tá gostando, Vitória? Não, né? Muito gostoso esse docinho. Chegamos em casa. Tá frio, frio. E tivemos que voltar um pouco mais rápido de lá, porque a gente tem compromisso agora à noite. Mas vamos voltar lá de novo. Não deu pra gravar muita coisa, porque tava super lotado. Não sei se vocês deram pra perceber na filmagem. Mas tava bem lotado. Então, da próxima vez eu vou filmar um pouco mais, porque a gente vai voltar lá. Não sei se amanhã, porque acho que amanhã não. Depois... Acho que depois do dia 1º a gente pode ser que volte lá, não sei. Mas foi isso nesse dia. Vou continuar com o próximo vlog. Vou ver que tamanho que ficou esse vlog. Aí eu solto pra vocês conforme for. Ou então eu coloco, ajunto mais, né, com o vlog de amanhã. Porque amanhã também a gente vai fazer algumas coisinhas e eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Então a gente chegou em casa, olha só. Oi, Bi! A Vitória tá lá brincando, né, meu amor? E o Junjun tá aqui, ó, morrendo de frio, né, filho? Até o ar esquentar a casa inteira, né? Dá tchau, amor. John, dá tchau aqui. John, cara de minhoca. Até o próximo vídeo. Tchau. Ah, e não se esqueça de curtir, compartilhar, comentar. E segue a gente nas redes sociais, no Instagram. E agora estamos no Snapchat também, tá bom? Um beijo, fique com Deus e até mais. Tchau. Olha só, gente. Tem um moranguinho fresco no meio. É chantilly. Um mochi, que é uma camada fina de arroz, né? Essa camadinha branca aqui, ó, é arroz. Esse açúcar é açúcar de confeiteiro. Um pedacinho de bolo. Pra dar o suporte, assim, a firmeza. Ai, é uma delícia isso. Fala sério. E agora, tchau!